Dentro tem mais de 33 anos de história. Essa escola formou e continua formando as melhores cabeças. Eu estudei aqui no Objetivo desde pequena e saí daqui no segundo grau. E coloquei o meu filho aqui porque eu acredito na instituição. Acredito nos professores, na educação, na proposta pedagógica. E coloquei meu filho aqui no Objetivo porque eu acredito. Ter mais é ter você aqui com a gente.